Meu amigo! Deixa eu apresentar aqui, né? Ele é pastor, ele é psicólogo, ele é empresário, certo? Ele é dos grandes pastores, né? Dentre tantos, um dos grandes pastores desse Brasil, e me dá o privilégio de estar hoje ao vivo aqui nessa live abençoada. Pastor Silas Malafaia, muito boa noite. Boa noite, meu amigo. Para mim é uma alegria, um prazer estar com você. É sempre um motivo de bênção. A gente não é amigo por causa de live, a gente tem uma história de relacionamento com um grupo de pastores. Então é muito bom estar aqui com você. Bom, muito obrigado. Eu quero desde já agradecer seu tempo, agradecer aí a sua bondade de fazer uma live comigo. Eu sei que seu tempo é muito escasso, né? Mas Mas tá sobrando tempo. é o meu agradecimento. Bom, vamos lá. Eu fiz algumas coisas só para o senhor entender aqui. Ao longo de algumas lives, eu dei um e-mail para que as pessoas fizessem algumas perguntas. E 70% das perguntas que foram direcionadas não tinham teor político. Eu achei isso extraordinário. As pessoas queriam, e eu já vou fazer, porque eu fiz uma seleção de perguntas, então ninguém vai ter como fazer pergunta ao vivo, até porque só tem 8 perguntas, e alguma delas eu vou abrir aí aspas, porque eu vou usar a linguagem que usaram para me te perguntar, porque foram muitas dúvidas. Se eu tivesse, só dá para fazer 1 hora, então se eu usasse tudo, né, foram muitas perguntas, eu separei algumas. Então vamos lá. Algumas aqui, eu vou dar apenas o primeiro nome. E a Adriana, ela fez a seguinte pergunta: todos os dias, Pastor Silas, o senhor posta alguma coisa? Alguma coisa é postada, um vídeo seu, seja algo atual ou algo que já faz algum tempo. E todos os dias o senhor recebe inúmeras críticas. E às vezes elas são ferrenhas, elas são tóxicas, certo? Elas são fortes e ofensivas. E a Adriana está perguntando: como é que o senhor faz para lidar com tudo isso? Certo? O senhor não vê, o senhor vê? Como é que o senhor gerencia essa enxurrada muitas vezes? Porque eu sei que o senhor recebe muitas observações positivas, pessoas que comungam na mesma visão, mas como é que o senhor lida com essas críticas, se eu acredito que são muito fortes? Como é que o senhor faz com tudo isso? Em primeiro lugar, senhor, está no céu, mas vamos embora nós aqui, tá? Vamos embora. Eu estou usando a Começar aqui linguagem essa dela nossa. aqui, né? Senhor, deixa eu falar uma coisa. Quando eu era bem jovem, aos 23 anos, eu comecei no meu ministério, e um pastor chegou para mim e disse assim: eu vou te dar uma palavra de Deus que você não vai entender agora, só com o tempo. Profeta não fica no trono, profeta fica no calabouço. Eu falei: esse cara tá ficando maluco, profeta não fica no trono, profeta fica no calabouço. Aí, os anos se passaram. E já na televisão, no período que ainda não havia o advento das redes sociais, eu já recebia críticas, sabe? E agora as críticas se tornaram bem diretas. Então, deixa eu te falar, Cláudio. Deus, e para a querida pessoa que mandou a pergunta, eu acho que tudo na nossa vida é um processo que Deus vai te estruturando para aquilo que Ele quer te usar. Então, Certo. Deus estruturou o meu emocional que eu dou gargalhada. Eu não tenho problema de insônia. Eu não tenho problema de ficar emocionalmente abatido. Eu fico rindo, sabe? É incrível. Eu durmo numa boa, porque eu tenho uma convicção daquilo que eu estou fazendo. E sei que o que eu faço tem o risco da crítica, o risco daqueles que nos odeiam, porque eu vou entrar numa outra área, porque eu entro muitas vezes na área que um pastor não entra. Então, desculpa, eu entro em áreas do debate da sociedade, porque eu aprendi que eu sou cidadão. E Deus que me levou a essas questões. Então, você pode ter certeza que emocionalmente nada me abala. Eu vou dizer uma coisa para você com honestidade: nem críticas me murcham, nem elogios me incham. Eu estou preparado emocionalmente para esse pau. Pode ter certeza. Bom, vamos lá então. Vamos para a segunda pergunta, porque tem bastante coisa e eu deixei as coisas mais quentes por último, certo? Bom, a Odélia faz a seguinte pergunta, pastor: todo divorciado tem direito de casar de novo? Essa é a primeira pergunta, ela fez duas. E a segunda: a pornografia
seguida muitas vezes de masturbação, é considerada traição? Então vamos lá, primeira. Eu sei que esse é um assunto complexo, mas muita gente perguntou isso, não foi a pergunta só dela. Eu selecionei algumas pessoas que... né? Então essa dúvida, qualquer motivo de divórcio dá direito à pessoa a casar de novo ou não? Como é que funciona isso? Bem, eu creio no que está na Bíblia. Eu não tenho nada a ver com as demandas que as pessoas possam ter do escopo social. Eu acredito que uma pessoa possa divorciar porque Jesus é tão incrível que quando Jesus vai falar do assunto, diz assim, que o divórcio foi dado por Moisés, não foi dado por Deus. O casamento foi dado por Deus, mas o divórcio por Moisés. E essa questão do divórcio, da carta de divórcio, é o que nós chamamos de uma lei casuística. Isso é, uma lei que tem a ver com a cultura e com modus operandi do povo de Israel. Quando vem para a igreja, nós temos o capítulo 5, 6, 7 do Evangelho de Mateus. O capítulo 5 começa as leis do reino. Então, Jesus, ele estabelece que para uma pessoa se divorciar, tem que haver um adultério, a infidelidade. Então, a infidelidade é uma causa do divórcio. O apóstolo Paulo faz uma colocação, e como ele não faz uma definição total, lá em 1 Coríntios capítulo 7, o apóstolo Paulo diz que se a mulher ou se um homem não crente não quer ter convivência com você, que você o deixe. Mas ali não está explicando se você pode casar de novo. Então, na lei dos homens, no juridiquês dos homens, isso é uma coisa, na dúvida pro réu. Isso é, se alguma dúvida se vai condenar ou não uma pessoa, na dúvida a pessoa é beneficiada. Como o apóstolo Paulo ele não entra e não aprofunda se a pessoa pode contrair um segundo matrimônio, então, na dúvida pro réu. Se um crente é abandonado por uma pessoa, na dúvida pro réu, então ele pode contrair novas núpcias. E a questão de contrair novas núpcias também está estabelecido pela questão da morte do cônjuge. Se você analisar, isso é o que Jesus falou. O resto é adaptação nossa. O resto é conversa nossa. A Bíblia não abre porque eu briguei com ele, não gostei do gênio dele, do gênio dela, do estilo dela, porque eu não me estou dando bem com ele. Meu filho, casar é uma decisão da vontade. Você decide casar porque você quer. Então, ninguém bota arma na sua cabeça. Agora, tem outro dado, Cláudio, que é importante. A pessoa, antes de conhecer a verdade, pode ter tido 10 casamentos. Chegou na igreja, no 11º casamento. A partir dali, a lei está valendo para essa pessoa. A lei não retroage para prejudicar. Então, se uma pessoa divorciou 10 vezes, ou se uma pessoa divorciou antes de conhecer a Jesus, e agora vem para a igreja, se converte e vai contrair uma núpcia, porque aquela pessoa que divorciou já está com outro casamento, você não pode retroagir a lei para prejudicar a pessoa. Então, existem duas questões. Uma é você, no conhecimento da verdade, querer se divorciar por qualquer coisa e querer se casar de novo. A questão é se casar de novo. Então, você se divorciar e contrair novas núpcias, a não ser por causa do adultério, você está impedido. Você vem para a igreja, aquele tempo para trás não conta. O que conta é a partir do momento que você conhece a graça. Entendi. Vamos lá, a segunda, então, ainda da Odélia aí de outras pessoas. Pornografia, certo? Ela pode ser considerada traição, adultério? Olha, foi Jesus. Eu sempre digo, Cláudio, que a Bíblia ela é absoluta. Presta atenção, dá licença um minutinho, pastor. As pessoas estão pedindo para eu desativar os comentários, mas eu não vou desativar, porque é muito importante as pessoas comentarem. Tá certo? Então é só para dar uma satisfação ao pessoal que está conosco aí. É porque eu acho que o comentário fica no meu nariz. Aí... é por isso que as pessoas falam, vamos lá, vou melhorar aqui a minha performance aqui. Jesus falou que uma pessoa só em desejar, em pensar, já cometeu adultério. Foi Jesus que falou isso, rapaz. Eu não. Como diz o outro, não me bota nessa fria, não. É Jesus que falou isso. Jesus está declarando que só em você pensar que está tendo relacionamento com outra pessoa, você está cometendo pecado. É Jesus. Então tá aí. Não tem saída.
Isso aí. Vamos lá para a terceira. Essa agora aqui, deixa eu bater uma aspas aqui, que o negócio tá, agora vai ficar um pouquinho mais. Essa pergunta é do César. Seus posicionamentos e observações, pastor Silas, são extremamente significativos e pertinentes. Mas o seu temperamento e a sua forma de falar, às vezes, estraga tudo. O que, que o senhor pensa sobre isso? O senhor acha que a sua comunicação, às vezes, atrapalha um pouco as suas ideias? Porque a maioria das observações que as pessoas fazem, ninguém questiona a sua capacidade intelectual, as suas observações, as pertinências. Mas ele está falando que, na maneira de falar, às vezes, do seu temperamento, às vezes as coisas parecem que tomam uma conotação daquilo que o senhor não queria dizer. O que, que o senhor pensa disso? Deixa eu dizer, primeiro, que eu não sou perfeito. Eu nunca quis passar a imagem de uma pessoa perfeita. Segundo, eu nunca quis maquiar quem eu sou. Porque eu acho que o ser humano, até quando você está sendo muito franco, do seu temperamento áspero, até o outro lado sabe se você é sincero ou não. Então, número um, eu não maquei. Número dois, eu também não vim aqui dizer que eu acerto todas. Claro que não. De vez em quando eu exagero. É verdade. De vez em quando eu me excedo. Isso é uma verdade. Sabe? Eu não vim aqui dizer que o que eu faço, sabe, é mil. Eu acerto todas. Meu temperamento é fenomenal. Sabe? Eu não erro nada. Deixa eu voltar aqui. Eu não vim aqui dizer isso, certo? Eu estou mostrando que eu, muitas vezes, eu podia falar de um jeito e não falo, podia ser mais a menos e não sou. Isso mostra que eu sou um ser humano normal. Agora, okay. Eu só cheguei até aqui exatamente pelo que eu sou. Eu não cheguei aqui por falsear uma imagem. Eu não cheguei aqui por querer dizer, não, eu vou tentar ser o politicamente correto e dar uma palavra que todo mundo goste. Pelo contrário, as pessoas me seguem, mesmo vendo que muitas vezes eu falho, que muitas vezes eu sou muito veemente, porque eu sou espontâneo, e eu erro muitas vezes, não vim aqui dizer que não erro, mas esse é meu jeito de ser, irmão. Eu não posso ser contra aquilo que sou. É a mesma coisa, Cláudio, imagina você, se amanhã você faz o que eu faço. Vamos dizer, uma... ou que você está com um problema mental grave, ou que você está com um problema emocional sério. E agora, se eu fizer o que você faz, esse teu estilo, vou dizer, o que está acontecendo com o pastor Silas? Esse cara não é, tem alguma coisa aí. Então, a gente tem que ser o que é, com nossos defeitos e virtudes. Sim. Vamos lá para a quarta pergunta, então. Essa foi meio mista da Márcia com o Marcelo. Eu acho que as duas têm muito a ver, certo? O que, que o senhor acha sobre pastores insubmissos abrindo novas igrejas e sobre essa fragmentação do protestantismo, ela não ter uma voz? Né? Os católicos têm uma voz, o Papa. Os protestantes têm muita dificuldade de criar uma coalizão por causa dessa fragmentação. Então, um pergunta, o que, que o senhor acha, provavelmente... Né? Ela vem de uma igreja que foi dividida, de alguém que dividiu, né? E o outro está dizendo que, às vezes, o catolicismo se posiciona de forma mais veemente do que nós. Eu acho que uma coisa acaba tendo relação com outra. Há duas perguntas aí que ela está fazendo, certo? Primeiro é quem abre uma igreja e sai em rebelião. Primeiro, eu não posso jamais, sabe? A rebelião não é de Deus, a rebelião é do diabo. Então, não tem amparo. Uma pessoa que se rebela, divide uma igreja por interesses pessoais e mesquinhos. Isso aí, sabe? Eu acho muito interessante Davi. Davi, 6 vezes Saul tentou matá-lo. Foi perseguido por 10 anos implacavelmente. E na hora que Saul está na mão de Davi, Davi diz assim, quem é que toca no ungido do Senhor e fica impune? Então, Davi diz assim, ele não é problema meu. Certo? Eu não quero, não vou me meter nisso. Agora eu vou para outra pergunta. Eu gostaria de dizer que a igreja evangélica está corretíssima. 1 Pedro 4,10 fala da multiforme graça e não da uniforme graça. Olha que coisa linda. Por que a graça de Deus não é uniforme? Porque Deus fez indivíduos. E o que significa ser indivíduo? A
qualidade de ser único, insubstituível, incomparável, inconfundível. Só tem você no planeta Terra. Pode ter alguém parecido, igual você não tem. Então, Deus, conhecendo o que fez indivíduos, manifestou a sua graça de maneira multiforme. Então, por que a igreja é comparada a um corpo em 1 Coríntios 12, a partir do versículo 12? O que é corpo? Um conjunto de membros interdependentes. Cada membro tem uma função. Senão, não é corpo. Os membros não podem ser iguais. Por isso que tem fígado, tem estômago, tem coração. Então, eu vejo o seguinte, há dois lados dessa moeda. Primeiro, a gente ter uniformidade de pensamento é uma coisa perigosíssima, porque você vai ficar à mercê da opinião e ideia de uma pessoa. Certo? E você ter várias pessoas manifestando opiniões é importante por causa dessa multiforme, porque nós não somos iguais. Nós temos igrejas pentecostais do fogo do reteté, nós temos igrejas pentecostais moderadas, nós temos as igrejas que não são pentecostais, isso tudo é povo de Deus e é propósito de Deus. Então, nós temos que ter, não confundir, a igreja é única, corpo místico de Cristo. Pessoas que entregaram a vida a Cristo e obedecem a sua palavra. Então, a igreja como corpo de Cristo é una. As denominações é a manifestação da multiforme graça. Bom, vamos lá. Como eu disse, o negócio ia ficando um pouquinho mais difícil. Bom, a maior parte das pessoas, elas normalmente definem a sua vida mais ou menos assim. Eu vou me casar, eu vou ter filhos, vou criá-los, eu vou ganhar dinheiro, certo? E quando eu estiver bem confortável, eu vou viver uma vida tranquila, certo? O senhor, né, é alguém que se casou muito bem, que seus filhos já estão bem criados, né? O senhor é um homem muito bem resolvido financeiramente, ok? Mas a grande pergunta, eu acho que isso é algo que muita gente quer saber. Quando o pastor Sila vai se aposentar? Ficar tranquilo. Eu acho que essa é uma pergunta, certo? Porque o senhor poderia morar em qualquer lugar, sair da nação, pela condição que o senhor tem como cidadão e aquilo que representa, até ser cidadão americano, uma coisa que pessoas às vezes têm muita dificuldade, né? Tem essa facilidade, por que ficar no meio disso tudo, enquanto a maioria das pessoas, não estou querendo comparar nem generalizar, iria buscar a tranquilidade num cantinho, tem essa posição de estar nesse fogo cruzado. Fala um pouco para a gente, até porque a aposentadoria, muita gente deve estar perguntando, fala logo, quando vai aposentar? Cláudio, eu acho o seguinte, Cláudio, eu acho que a chamada de Deus é uma coisa incrível, espetacular, sabe? Você ser chamado por Deus para o ministério. Quem dá os ministérios à igreja é Deus, não é a igreja. Deus deu uns para, está lá em Efésios 4, a partir do versículo 11. É Deus que dá os ministérios. Então, é Deus. A gente tem que entender o seguinte, quanto a salvação, ela é para todos, é para quem quer aceitar a Cristo. Quanto ao ministério, é chamada de Deus. É Deus que chama. Então, eu creio que Deus tem me chamado. E sabe de uma coisa que eu peço a Deus? Para ter o discernimento das etapas e das estações do nosso ministério. Eu fui evangelista por 28 anos. Viajando, pregando no Brasil, pregando em tudo que é lugar desse mundo. Aí Deus me chamou para ser pastor de uma igreja. Eu, confortavelmente, era um evangelista terrivelmente bem-sucedido. Tá? Quando eu era evangelista, isso estou falando, né, de 10 anos atrás, eu já tinha vendido mais de 15 milhões de livros, mais de 3 milhões de palestras em DVDs, feito as maiores cruzadas evangelísticas no país, 500 mil pessoas em Manaus, 300 mil pessoas em Fortaleza, 250 mil pessoas em São Luís, 120 mil pessoas com greve de ônibus em Teresina, 150 mil pessoas debaixo de uma tempestade em Porto Alegre. Então, Cláudio, você sabe o que eu peço a Deus? Eu tenho discernimento na hora que eu tenho que entregar a igreja. Porque eu passei a ser pastor e pedi um sinal a Deus. Eu, na televisão, antes do advento da internet, certo? Eu era o único pastor em rede nacional que não fazia programa para a igreja. Eu era um conferencista. Então, eu era muito bem sucedido como evangelista, por bondade de Deus e graça, não por causa dos meus méritos. Passei a ser pastor, expandi a igreja. Então, qual é agora a minha preocupação? É saber o momento que Deus quer que eu pare nessa estação. Eu não vou parar
como você não vai parar. Só vai parar ou quando a trombeta soar ou quando receber um paletó de madeira. Aí a gente para. O que a gente muda, Cláudia, é de estações. Uma coisa é você ser pastor de uma igreja. Isso é uma estação. Amanhã, e é o que eu penso, eu não quero morrer. Eu não quero que Deus me mate porque eu estou num lugar que Deus não quer que eu esteja. Eu não quero isso, não. Eu quero ter o discernimento e entender a voz do Espírito Santo para dizer assim para mim, filhinho, está na hora de você passar essa igreja e eu vou te levar para uma outra estação. Você vai mentorear pastores, você vai passar experiência, você vai falar. Então, eu não sou dono de igreja, não sou dono de nada, eu sou mordomo e tenho que estar com o meu ouvido afinado espiritualmente para saber que estação eu tenho que mudar. Porque eu acredito, Cláudio, que eu vou me aposentar como você quando Deus nos chamar para a sua eterna glória. O que a gente faz, e você faz, e eu faço, que eu aprendi, Deus fez o mundo em 6 dias e no sétimo descansou. Cláudio, eu sempre fui disciplinado com férias. Mesmo quando eu era evangelista, não tinha salário de ninguém, saía para pegar oferta e vender material para pagar programa de televisão, férias é sagrado para mim. Eu sou disciplinado no descanso, sou disciplinado em férias, sei aproveitar a vida no bom sentido da palavra, descansando e fazendo a obra de Deus. E não vou parar. Eu mudo de estação, mas parar não paro. Então, aposentadoria, nós não vamos aposentar. Nós não. Se aposentar, você está maluco? Nós vamos aposentar. Bom, vamos lá, então. Bom, as pessoas dizem que o pastor Silas Malafaia se mete em tudo. Essa foi a pergunta. E a pergunta, na verdade, essa foi a colocação e agora vem as perguntas. Primeira delas, o que que o senhor pensa sobre omissão? Sobre saber que uma coisa está errada e não se posicionar, certo? O que que o senhor pensa sobre omissão? O que eu penso que a omissão é uma covardia. Eu também entendo, Cláudio, que nem todo mundo foi chamado para fazer a mesma coisa. E eu também não chamo de covarde aqueles que não fazem o que eu faço. Porque tem várias maneiras de você se posicionar. Agora, eu acho que a omissão, quando Deus quer que você faça uma coisa e você não faz, quando Deus quer que você denuncie algo e você não denuncia, quando Deus quer que você, como ministro do Evangelho, se coloque e você não coloque, então você é um omisso. E esse papel, brother, Joey, não vai ter. Pode ter certeza. Vamos lá. Segunda pergunta também dentro dessa situação. O senhor não acha que por se tornar uma voz comum, falando direto, o senhor pode deixar de ser ouvido? Essa está dentro da mesma pergunta da pessoa, certo? Quando se a colocação dela é o seguinte, falando sempre de muitos assuntos, o senhor não corre o risco de se tornar uma voz comum e as pessoas pararem de te ouvir? É ao contrário. Quanto mais você está se posicionando nas demandas das pessoas, mais você é ouvido. Eu entendo a preocupação até dessa pessoa, mas a resposta e a verdade não é essa lógica que ela está apresentando. A lógica é outra. A lógica é, quando você se posiciona em diversas temáticas e que Deus te chamou para isso, as pessoas esperam um posicionamento seu. Isso é incrível, Cláudio. Como eu sou cobrado por líderes evangélicos, por pastores e por povo. Malafaia, o que você vai falar sobre isso? É a maior graça. Eu recebo e-mail, eu recebo telefonema. Então, não é isso. Eu também, quando ela fala de eu falar assuntos comuns, ela tem que entender que eu me posiciono em assuntos da demanda da sociedade. Eu não vivo aqui discutindo porque o Flamengo é o time que está ganhando tudo que é campeonato e o Vasco está ferrado. Esse próprio satanás aí. Então, eu não entro nessa discussão. Essa discussão boba, sabe? Do varejo. Eu entro em discussões de questões que envolvem a nação, a sociedade e a igreja. Bom, vamos lá. Outra pergunta. O senhor pretende um dia ser político? Tá, eu vou cantar aqui o hino da Assembleia de Deus. Ah, poder, sim, força e vigor. Sabe o que Deus me ensinou, Cláudio? Deus me levantou para ser uma voz de influência, não para ser político. Uma vez, um grande político do Brasil me perguntou, Malafaia, você podia ser deputado federal ou senador, cara? Você é um cara veemente, conhece as coisas. Por que você não é? Eu vou explicar para o povo. Quando você é de um partido político, você é de parte. Partido,
parte da sociedade. Eu não sou de parte, eu sou do todo. Então, olha só, Cláudio. Quando eu chego em algum lugar do cenário político, eu sou recebido por todos. Por quê? Porque eu não estou disputando poder com eles. Então, eu falo com gente de qualquer partido político. Se eu fosse de um partido político, eu teria que disputar aquele poder naquela parte para tentar ser ouvido. Então, se eu fosse um político, eu ia perder minha voz profética e meu papel de influência. Deus me levantou para influenciar, não para ser. Bom, vamos lá. A gente já está chegando no fim, porque é muita coisa aqui e eu não tenho muito tempo para prosseguir aqui, porque são muitas perguntas. Vamos lá. Um dos grandes desafios, né, é lidar com religião, dinheiro e política. Né? Na visão de muitas pessoas, religião e dinheiro é bem problemático, porque o religioso, o cristão, tem que ser pobre. E também nós ainda temos essa... como é que eu vou dizer? Esse estigma de que religião e política não se misturam. Então, o meu propósito aqui hoje... Aliás, eu queria que você que está assistindo, né, a nossa live, você entendesse uma coisa. Ao longo, por que que eu deixei os comentários aí? Para que as pessoas fizessem. Porque eu queria que você observasse, às vezes, a agressividade de algumas pessoas, como elas se posicionam, como elas são ferozes. É só para você entender que nós estamos numa conversa legal. Às vezes você pode estranhar, né? Eu tenho mais seriedade, né, do que você possa imaginar. E Pastor Silas, muito mais bom humor do que você possa imaginar. Mas eu fiz questão de deixar, certo? Os comentários aí, porque eu sabia que as pessoas iriam aparecer. Então, às vezes, você vê, ou você nos vê defendendo um todo e sendo atacado na particularidade. Às vezes, nós montamos um ambiente e foi proposital. Não vou tirar os comentários, que eu precisava mostrar as toxinas. Então, libera, porque o ambiente é esse. Entende? Esse era o meu propósito. Então, eu deixei essa pergunta por último, porque eu sei que o senhor já tem falado muito de política e eu não queria falar disso aqui, certo? Mas eu preciso que o senhor fale sobre as pessoas entenderem. Religião e prosperidade é algo que caminha junto. E assim como Deus, né, quando quis levar um povo para o Egito, manda um governador. Quando queria tirá-lo de lá, me parece que tenta providenciar um faraó, também um cargo político, né? Quando vai para a Babilônia, o Daniel estava lá. Quem pede o corpo? E eu queria que o senhor falasse um pouco disso para a gente finalizar, certo? Porque inevitavelmente nós vamos apanhar bastante. Mas eu queria política... que isso fosse exposto. Primeiro, religião e prosperidade. Ah, ok. Tá bom. Deixa eu falar uma coisa para você. Prosperidade na Bíblia, a síntese da prosperidade na Bíblia, você ser próspero é obedecer às leis de Deus. Você quer ser próspero? Obedeça às leis de Deus. Segundo, prosperidade na Bíblia não é só dinheiro. Jesus falou que a riqueza de um homem não consiste nos bens que ele possui. Então, eu vou fazer aqui duas definições, ou para você entender. Existem pobres que são apenas pobres e não são prósperos. E existem pobres que são pobres e prósperos. Existem ricos que são apenas ricos e não são prósperos. E existem ricos que são ricos e prósperos. O que é que eu estou querendo dizer? A prosperidade é um conjunto de, e não apenas um elemento. Finanças é um elemento da prosperidade. Prosperidade é paz interior, alegria de viver, paz com Deus, sabe? Isso tudo está envolvido na prosperidade. Também não quero dizer que miséria, certo? Que desgraça. Olha, eu tenho paz e alegria, então eu sou próspero. Não estou falando isso. Eu estou dizendo que você pode ter uma vida simples, não ter tantos recursos, mas ser uma pessoa próspera. Você vive bem com aquilo que você tem. Porque a ideia de prosperidade é só o cara com muita grana, Cláudio. É quem tem muito dinheiro. E o sentido bíblico de prosperidade é muito maior do que essa questão exclusiva financeira. É você
você não ter dívida. Eu gosto sempre de dizer assim: está aqui um cara que ganha 3 mil reais. Do lado direito dele tem um que ganha 7 mil. Do lado esquerdo tem um que ganha 10 mil. Ele vive melhor do que esses dois. Tá? Ele ganha menos. Por quê? Ele é temente a Deus. Ele é próspero. Ele é fiel. Então, a prosperidade. Eu vi um cara chamado Cláudio Duarte dizer uma vez uma coisa muito interessante. Abraão era rico, Deus chamou ele, ele ficou mais rico ainda. Hã? Davi era pobre, Deus o chamou, se tornou um rei bilionário, o homem segundo o coração de Deus. Salomão pede sabedoria a Deus e Deus dá riqueza. E quando chega a minha vez, eu tenho que ser ferrado? Foi um tal de Cláudio Duarte que falou isso. Não, então dizer, vamos lá, dizer que dinheiro é prosperidade não está errado, só está incompleto. Sim, perfeito. Perfeito, Ok. perfeito, Então, perfeitíssimo. E então vamos lá. é isso aí, é isso aí. Outra, eu vi um cara muito inteligente chamado Miles Monroe, o cara mais inteligente que já cruzou a minha vida e já faleceu, Jesus o levou. Ele dizia coisas assim, é muito interessante. Ele falou: irmãos, se dinheiro fosse uma coisa ruim, o diabo fazia todo mundo ficar rico. A questão não é o dinheiro, é o amor ao dinheiro. Porque, Sim. veja, rapaz, Salomão pede sabedoria e Deus diz assim: eu vou te dar uma coisa que tu não me pediu, eu vou te dar grana, vou te dar riqueza. Ué, como é que Deus dá uma coisa ruim? Então, tem outra coisa. Existem aí uns falsos, pseudos reformadores hipócritas que vivem muito bem, com casa com piscina, classe média alta, tem carro bom e querem atacar e atingir os pentecostais. Com essa conversa fiada, e desculpa, muito bobo caindo nesse papo desses caras, que não fizeram voto de São Francisco, que não moram em área proletária e nem andam de ônibus e de metrô, enganando o povo. Então a prosperidade, olha só, dizem em 2 Crônicas, capítulo 26, versículo 5, que quando Uzias buscou ao Senhor, Deus o fez prosperar. Ele busca a Deus e Deus o faz prosperar. O Salmo 112 diz assim: bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e que em seus mandamentos tem grande prazer. A sua geração será poderosa na terra. A sua geração será abençoada. Riqueza e fazenda haverá na sua casa. Olha só, o homem que teme a Deus, que obedece seus mandamentos. E quando o salmista no Salmo 1 diz, né, que aquele que medita na lei do Senhor dia e noite será como árvore plantada junto a ribeiros, cujos seus frutos dão na estação própria, e as folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Então, já dei aqui, o assunto é grande. Eu Uma sei. palhinha Bom, vamos sobre lá então. prosperidade. Então fala conosco agora para a gente já, Política. né? O cristão e a política. Nós não vamos Esse. falar da situação atual, não, não. Cristão, a importância de as pessoas se posicionarem politicamente. Deixa eu falar para você, Cláudio. Eu tenho que pautar a minha vida pela palavra. Quando Jesus diz: dai a Deus o que é de Deus, dai a César o que é de César, ele não anulou a cidadania terrena. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, Paulo, em Romanos 13, 7, diz: a quem tributo, tributo, a quem honra, honra. Paulo está falando da cidadania. E cidadania requer deveres e direitos. Outro ponto. Sabe qual é o problema de muita gente na igreja? É pensar que é anjo. É pensar que já chegou no céu. Nós estamos aqui na terra e Jesus falou que o reino dele tem que ser estabelecido na terra, na ciência, nas artes, na cultura, no judiciário, no executivo, no legislativo, no comércio, na educação. O reino tem que ser estabelecido aqui na terra. Então, a política é coisa dessa terra. E eu e você, como cidadãos desse país, podemos, segundo o nosso desejo, ou se posicionar politicamente, ou então se omitir e depois não reclamar. Porque existe um instrumento político de cada cidadão que é o voto. Então, se você não quer usar esse instrumento, não reclame das coisas que acontecem no país. Então, o posicionamento político não é pecado, não é errado. O que é errado é você fazer negociata. O que é errado é porque você, você apoia, ó. Aí alguém diz assim para mim: mas pastor, o senhor já apoiou Lula uma vez?
Escuta essa. Mas, pastor, o senhor apoiou o Serra uma vez? Mas, pastor, aí o senhor apoia Bolsonaro? O que eu estou provando? Eu apoio e meto o pau nesses caras. Desculpe o linguajar. É sinal que pode eu não tenho rato preso. Hã? É isso aí. Sinal? E outra, eu não tenho revelação nem onisciência. Se eu apoiar um político, Cláudio, que amanhã entrar na área de corrupção, eu não sou responsável nem pelos meus filhos maiores, que dirá pelas ações dos outros. Se eu apoio um político que amanhã faz sujeira, amanhã eu não apoio mais. E vou dar um exemplo. Meu irmão é deputado estadual. Sóstenes é deputado federal, membro da minha igreja. Esquerdo é vereador, membro da minha igreja. Eu já disse para os três, ó, se andar na linha, tem meu apoio. Se fizer besteira amanhã, o couro vai comer em cima deles, porque eu não devo nada a eles. Isso é uma questão que você tem que entender. Agora, eu vou dizer uma coisa para o povo evangélico, que muita gente talvez não tenha ideia. É a reforma protestante, e não o comunismo, e não o socialismo. É a reforma protestante que mudou o paradigma do mundo, tirando o mundo do obscurantismo. É a reforma protestante que criou a escola pública. É a reforma protestante que fez com que as pessoas de classe baixa alcançassem classe alta. É a reforma protestante que fez a Europa ser o que ela é. É a reforma protestante que mudou o mundo para liberdades e garantias individuais. É a reforma protestante que produziu o direito à individualidade e o direito à vida. Você está pensando que isso é o quê? É comunismo? Não. Foi a reforma protestante que fez com que o mundo ocidental seja o que é. Isso é o quê, Cláudio? A influência do reino na sociedade. Eu jamais vou me omitir. Posso errar? Sim. Posso apoiar a gente errada? Sim. E se eu errar, o que faz uma pessoa quando erra na vida? Corrige. Sim. Não apoia mais? Acerta. Ou então, Cláudio, eu vou dizer aqui para parar aqui. Quer dizer, então, quando você erra em alguma área da sua vida, você não tenta acertar? Quer dizer que quando você toma uma posição errada em favorecer uma pessoa e essa pessoa comete uma arneira louca, você nunca mais vai tentar com outra pessoa? Quer dizer que alguém que te trai, você nunca mais vai tentar ter amigos? Desculpa, você é um ser humano medíocre. Porque eu sou um cara que, se eu errar, ou se alguém errar comigo, eu sempre vou tentar construir relacionamentos. Eu já fui traído, sabe? Eu já tive relacionamentos que se aproveitaram de mim, mas eu jamais vou deixar de ter amigos. Então, que ser humano é você? Que desiste quando a coisa não está certa? Ou quando você apoia politicamente? Eu não vou deixar de me posicionar, porque se eu me calar, Cláudio, ímpios, sabe? Gente que não teme a Deus está falando. Eu quero dizer uma coisa, Deus me usou, não é só eu não. Quem é que fez cair um projeto de lei chamado 122, que ia fazer com que o pastor fosse preso se falasse de homossexualismo? Quem é que fez a campanha sobre isso? Quem botou a cara para fora e até hoje eu tenho processo para responder do ativismo gay? E eu vou me calar? Jamais. Pastor, a gente já vai encerrando, mas uma coisa eu ouvi a respeito e gostaria de fechar com isso. E até dizer isso, né, para todos os ouvintes, participantes aí, o senhor. Alguém me disse esses dias, tem muitas coisas que lá na frente vão acontecer e pessoas diriam, se Malafaia tivesse vivo, seria um pouco diferente porque ele iria se posicionar. Eu achei isso muito bacana, e eu conheço o senhor um pouquinho mais de perto, né? E eu quis essa live porque eu sabia que o senhor ia conversar comigo nesse ritmo acelerado do senhor. Isso é que é maneiro, isso é que é legal. Pastor, muito obrigado por tirar esse tempo, estar conosco. Quero te agradecer, porque minha live nunca deu tanta gente desse jeito. Já, deixa já, de onda, rapaz. Já, não, estou falando sério. Então, já eu vou te mandar bom aí que eu tiro uma foto, e eu queria que o senhor orasse pelo nosso Brasil, orasse por todos os lares onde nós estamos entrando agora com essa palavra, orar pelas pessoas que gostam de nós, pelas pessoas que não gostam de nós, porque o nosso ministério não tem a ver com quem gosta e quem não gosta de nós. Nosso Perfeito. Ministério tem a ver com aquele que nos ama, certo? Que vai nos receber na glória. Desde já eu agradeço o senhor e a gente termina aí esse momento com a sua oração. É uma honra, eu só vou dizer uma coisa em um minuto. Cláudio, hoje, as pessoas que nós aplaudimos
na sua época, foram defenestrados, ridicularizados, e alguns até pagaram com a própria vida, para que hoje a gente pudesse aplaudir e considerá-los como heróis. Eu não estou preocupado com a minha reputação, porque eu sei em quem eu tenho crido. Eu quero orar. Amém. E eu termino sempre, Cláudio, liberando tudo que é vídeo que eu gravei, tudo que é vídeo polêmico que eu estou fazendo, eu termino com as palavras que eu vou terminar depois da oração. Eu quero declarar em nome de Jesus. Amém. Que o Senhor guarde a tua casa e a tua família. Amém, Jesus. Se tem alguém enfermo, se tem alguém vivendo uma crise, não importa se é financeira, se é conjugal, se é emocional, da eu vitória, declaro Deus. A paz, a resposta, a cura, o milagre para a sua vida. Em nome de Jesus. Eu declaro em nome de Jesus. Amém, Senhor. Que essa pandemia, ela não vai ter, como estão profetizando os profetas do caos, não em vai ter nome calamidade de Jesus, no Deus. Nosso país. Em nome eu de declaro, Jesus. Abençoa, em nome Pai. De Jesus, que todas as previsões catastróficas sobre o Brasil caiam por terra. Em nome eu de declaro Jesus. Que o Brasil, em pouco tempo, em vai nome de usufruir Jesus, Senhor, de um eu tempo concordo. De prosperidade que nós nunca vimos na nossa Em pátria. nome de Jesus. Eu declaro, em nome de Jesus, a bênção sobre cada um, sobre cada brasileiro, sobre Amém, cada irmão, Senhor. Sobre você, meu amigo Cláudio, que Amém, você continue Jesus. Sendo usado como Amém, uma abençoa voz o filho também, espetacular, Pai. Muito obrigado, Senhor. Importante Amém, para tantas Jesus. E tantas pessoas. Que cada um seja Amém, instrumento de Jesus. Deus para a glória do nome de Jesus. Eu declaro bênção Em nome de e Jesus. Vitórias em nome de Jesus. Amém e amém. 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 Pastor, muito obrigado. Boa noite. Lembrança aí a toda a família. E Igual. até mais. Fica com Amém. Deus. Um abraço. Vamos lá, gente. Que bênção. Glória a Deus. Muito obrigado. Aí eu agradeço a todos que participaram, que estão conosco. Aí vou encerrar hoje. 10 minutinhos aí a menos. E muito obrigado. Muito obrigado àqueles que se posicionam de forma contrária, àqueles que se posicionam a nosso favor. Ok? Essa diversidade também é algo muito produtivo, certo? Quem está à frente tem que saber apanhar muitas vezes, tem que saber lidar com incompreensão. Então, eu só tenho a agradecer, viu? Eu espero você amanhã às 22 horas, certo? Eu vou estar gravando e na quarta-feira eu e minha esposa nós vamos estar aqui fazendo uma live juntos. Que Deus abençoe. Vamos lá aí, dê uma boa noite aí. Vá se despedindo aí para que eu possa falar com você. Vamos lá? Isso, a Marise dando tchau aí. Glória a Deus. Vamos lá, vamos lá. Diga aí boa noite para que eu possa. Isso. Vamos lá? Obrigado aí, o Aristides. Que Deus abençoe. Deus abençoe. Amém. Boa noite, Jeremias. A turma de Lençóis Paulista, glória a Deus, glória a Deus. Boa noite, Neide, boa noite, Jaque, boa noite, Priscila, boa noite, Lívia, boa noite aí a todos, ok? Um grande abraço e eu espero você amanhã, em nome de Jesus.